Para iniciar, le voy a dar la palabra al doctor Juan Antonio Cruz Rodríguez, director del Departamento de Agroecología, que es quien estamos organizando este evento, y inmediatamente vamos a iniciar. Bueno, muy buenas tardes, gracias por estar aquí y le agradecemos al doctor Sebastián Piñeiro que nuevamente esté con nosotros aquí en Chapingo, en un evento organizado por el Departamento de Agroecología. Debemos de reconocer ampliamente la generosidad con la cual él siempre nos, con la cual él se distingue y por lo tanto siempre tiene la disposición plena de compartirnos sus puntos de vista sobre temáticas que son muy trascendentales para el desarrollo de la agroecología. El día de hoy nos va a dar una conferencia sobre biocarbón, un tema que él ha puesto sobre la mesa desde hace muchos años, ¿verdad? Y que sin duda alguna los aportes y las consideraciones que él haga pues van a ser muy útiles para todos nosotros, para poder tener una idea clara sobre lo que significa el uso de este material y las técnicas que se pueden emplear para hacerlo. Pues le agradezco, doctor, muchas gracias por estar aquí con nosotros, gracias a ustedes. Y bueno, le voy a pedir al maestro Edmundo Pérez Godínez, quien es subdirector de investigación del Departamento de Agroecología, pues que nos ayude a presentarlo. Bueno, también tengo que señalar que la compañera Saraí, le pedimos que nos acompañara porque ella es también una incansable promotora de este tipo de eventos. Nos ayuda mucho en el departamento, ella como egresada del departamento, a organizar estas actividades. Pues muchas gracias, Saraí, por todo el apoyo que siempre nos brindas, ¿no? Tengo el gusto de presentarles al doctor Sebastián Piñeiro, pilar de la agroecología en América Latina, ingeniero agrónomo con posgrado en ingeniería forestal en la Universidad de La Plata, Argentina, doctorado en residuos de agrotóxicos y contaminación de alimentos en Alemania, ex catedrático de la Universidad Río Grande del Sur, pionero en la agricultura ecológica en América Latina, en la investigación de biofertilizantes, supermagro, harina de rocas, es un luchador incansable contra los agrotóxicos y las transnacionales en Brasil, fue delegado en La Haya, Holanda, autor de 35 libros y más de 20 videos, algunos de sus libros son Agropecuaria sin veneno, Transgénicos, El fin del Génesis, Panes de piedra, la mafia de los agrotóxicos en Brasil, y recientemente vamos a tener el honor de presentarlo en un evento que vamos a tener latinoamericano, la última compilación de un trabajo de más de 30 años que se llama Agroecología 7.0. Propuso un receptuario agronómico para los plaguicidas en Brasil, limitando su venta. Asesor permanente del Movimiento Social, Movimiento Los Sin Tierra en Brasil, de la Unión Internacional de Trabajadores de la Alimentación, UITA. Fundador y miembro de la Fundación Juquira Candirú. Inspirador de productores técnicos y público en general para el posicionamiento de la agricultura en América Latina. Incansable maestro que nos arma de herramientas contra la dependencia, con una visión planetaria gaiana. Nos muestra el camino del bien común, el trabajo colectivo, lleno de alegría, color, sonido, poesía y esperanza. Nos muestra la importancia del biopoder campesino, quien produce el alimento. Nos muestra que si aparecen nuevas enfermedades del cuerpo y del espíritu, también es nuestra cuenta. Nos muestra que en la naturaleza nada es aislado y cada factor depende de lo demás. Como agrónomo, dignifica la profesión, ya que su principal preocupación es cuidar el suelo, cuidar la vida. Y queremos también al mismo tiempo agradecerle esta presencia y invitarlos, porque también vamos a ser sede del 5º Simposio Internacional y 10º Congreso Nacional de Agricultura Sostenible, que se va a celebrar aquí en Chapingo del 30 de septiembre al 5 de octubre de 2019, organizado por la Sociedad Mexicana de Agricultura Sostenible, AC, y el Departamento de Agroecología y la Universidad Autónoma de Chapingo. También para el 16 y 18 de octubre vamos a ser sede del 5º Encuentro de Economía Campesina y Agroecología en América y el 7º Encuentro Nacional de Productores y Experimentadores en Agricultura Orgánica Alternativa, que estamos organizando conjuntamente con el Movimiento Agroecológico Latinoamericano. Y seremos sede también del 2º Congreso Nacional de Agroecología. De tal manera que esta serie de conferencias, esta estamos iniciando en este semestre,
va a ser precisamente previo a llegar a estos eventos donde consideramos nosotros que vamos a tener una participación mucho, muy importante. Y queremos invitar a los estudiantes para este Congreso de la Sociedad Mexicana de Agricultura Sostenible. Vamos a abrir un apartado específico para estudiantes para que presenten sus estancias, sus avances de investigación, porque consideramos que este espacio no lo hemos creado, ¿no? Y pensamos que es muy importante que los alumnos puedan, los que están por salir, muestren ya las capacidades que están mostrando. Bien, entonces, sin más preámbulo, le agradecemos a todos ustedes su comprensión y le damos la palabra a Sebastián. Acá, allá, acá. Bueno. ¿Prendido? Sí, está. Buenos días, buenas tardes a todos. Es un gusto estar acá, en el Departamento de Agroecología. Es un gusto estar con los maestros, los directores, los profesores, con todos. Más que un gusto, también es un compromiso y una alegría. En esta gira por México, volvimos a aprender y aprender mucho, a poder viajar por el país, y nos invitaron a traer algunos elementos. O biochar, o biochar, el carbón vegetal. El carbón vegetal es algo que nos acompaña, y cuando vemos una imagen como esa, es de allí que sale el carbón vegetal. Nuestro sol es el gran productor de carbón vegetal. Carbón vegetal que nada más es que el sol transformado en leña y leña quemada. Y esa leña quemada nos trae toda una historia, una mitología. En la mitología, Prometeo robó el fuego del cielo. Y con el fuego del cielo hizo la gran transformación en el planeta. Por eso fue condenado a morir, a vivir eternamente, tendo seu hígado comido pelos butres. Qual é a importância do carbão? Essa é uma cueva em França, e há 30 mil anos esse carbão impregnou estas paredes desta roca, e ao impregnar a parede dessas rocas, quedou aqui. Os alemães, quando analisaram a terra preta indígena da Amazônia, datam o carbono aqui a 8.600 anos. Sin embargo, continúa activo el carbón en el suelo 8.600 años después. ¿Cuál es el significado de eso para nosotros? Estamos en una jungla tropical, Amazonia, donde llueve 20.000 milímetros año, y este carbón significa para aquella jungla el retentor o retenedor de toda una riqueza mineral que ahora se sabe es una riqueza mineral que viene por aire y que viene muy diluida y viene de África, del Sahara, para mantener aquella vida. Sin aquel carbón y sin aquellos minerales no tendríamos la exuberancia amazónica que por Van Gogh. Y empezar por cargadores de leña. ¿Y por qué iban a buscar en la nieve? Porque era prohibido sacar leña del bosque en la Holanda en 1884. Y ellos solo podían sacar cuando había nieve, porque el fiscal, el controlador, no permitía. Pero cuando caía nieve no le quería pasar frío. Entonces Van Gogh lo trajo y lo explicó eso. Entonces, para conseguir el carbón vegetal hay una dificultad. Há um poder que impede. Carl Sagan nos disse isso de forma muito clara. Qual é o futuro? O futuro está em las energias renováveis. É o carbão uma energia renovável? Sim, o carbão é uma energia renovável. Como vamos ter esse carbão? Do carbão vai ser um subproduto. E vamos depois ver algo mais ao final sobre este carbão como subproduto. Em Brasil, 1615, era proibido se sacar lenha del manglar. Por que era proibido sacar lenha del manglar?
é a melhor lenha para se fazer comida. Não calenta muito rápido, como o eucalipto. É lenta e é muito finita. Não pesa para cargar. E nós somos brasileiros. Então, não nos gusta cargar peso. Foi proibida por quê? Porque com esta lenha também se fazia tinta para escrever, a tinta antiga que escrevia del tanino. Por isso era proibido queimar el manglar. Se sabemos isso, vamos começar a entender el biochar. Hoje, vocês veem que para ser biochar, há controle de temperatura, controle de pressão, controle de isso, todoroquite e uma série de situações científicas para dificultar aquilo que sabemos fazer há 30 mil anos. Por quê? Porque o carbono não vai estar acessível a todos. E nós temos que fazê-lo acessível a todos, para que todos continuem e possam saber o que significa o carbono em la agricultura. Então, isso para nós é significação. Quem tem o conhecimento quer restringir o conhecimento para criar a escassez e transformar em poder. Aquele que tem a fonte de carbono tem que saber fazê-lo para perfeccionar o conhecimento, ampliar esse conhecimento e dizer ao outro: mira, conosco melhor que você. Porque a palavra biochar tem TM ao lado, que é trademark. Tem uma marca registrada. E nós sabemos o que significa isso em nossa sociedade moderna, industrial, gente de situações e serviços. Del China, Vietnã, das minas del norte, de Coahuila, este carbão já está superado. Este carbão é mais poluidor do que carbão. Passamos a utilizar, então, a graça das bagenas. E a graça das bagenas iluminou Madrid, Londres, Paris, Berlim e todas as cidades grandes, com sua graça, com seu aceite. Vocês sabem isso? Siglo XIX, aún era assim. Então, é interessante entender a projeção da natureza entrando no mercado, como entra agora o biochar. Se cria uma empresa, se faz uma festa e se invita as pessoas. Esta é a primeira refineria. E agora vamos ter um combustível. E esse combustível é privado. E esse combustível privado vai criar uma situação muito interessante. Porque Tomás Álvares Edison vai criar a lâmpada. E vai fazer o petróleo reduzir a sua insignificância. Com a lâmpada, não há mais necessidade do lampião, do querosene, da lâmpada a combustível de querosene. A lâmpada elétrica o substitui. Pero logo vamos a ter o ferrocarril do carbão mineral deixado de lado por el Polarini, um dos primeiros coches para vender combustível líquido. E vocês vão ver a escalada do petróleo como combustível de uma empresa denominada Exxon. Entende? E essa empresa vai dominar o mundo, não só com patentes, não só com monopólios, também com um tipo de agricultura gigantesco que vai predominar em el mundo durante muitíssimo tempo. Esta realidade hace la caricatura, e vocês allí veem um congresso com humus de combustível. Por debaixo de la Casa Branca, vocês veem, está já uma manipulação gigantesca. E allí está o dueño del petróleo, escrito em el cuello dele, senhor Rockefeller. Tudo isso hace parte de uma agricultura que nós não conhecemos. Não conhecemos, pero isso é coisas feitas em 1900. Por isso ele vai ter que diversificar sua agricultura. E nós, quando falamos de biochar, temos que buscar a história para não repetir coisas que ocorreram no passado. Mais caricaturas sobre o senhor que era dueño de todo, através de Standard Oil, praticamente um rei, com dueños de los puertos, dueños de los rios, dueños de los ferrocarriles, dueños de Banco Central de Estados Unidos de Norteamérica. Allá hacía patentes e, por meio de patentes, criava um monopólio que é a coisa mais gigantesca que há no mundo. Não lo hice isso, hein? E isso é bem anterior a 1910. Isso é início dos anos 900, quando o Congresso determina diversificar seus negócios, porque você está criando problemas para a sociedade e cidadania gringa.
Então, se vocês veem que ele vai atuar, vai criar uma série de universidades, uma série de empresas, vai dominar um cultivo denominado plátano ou banano. E esse é um dos maiores científicos dos Estados Unidos, George Washington Carver. É o homem do cacauate, conhecidíssimo nos Estados Unidos. É tão conhecido que este submarino atômico tem seu nome, em sua homenagem. Se queremos saber o que é biochar, temos que ir a já adelante. Quando o senhor Ford intenta chamar George Washington Carver para criar um motor de combustível vegetal, e tenta usar o cacauate, Carver disse, não, o cacauate é muito nobre para isso. Você tem que usar outra coisa. Importe semente de soja de Coreia, Japão, Estados Unidos, porque isso serve. Meu cacauate tem uma história cultural. Esse é Rudolf Diesel, o homem que inventa o azeite vegetal diesel para os novos coches. Casualmente, nunca se encontrou o corpo dele, porque desapareceu. Sin embargo, desapareceu no Canal de la Mancha, saindo de Bélgica, em uma férias, para patentar sua invenção em Londres. Nunca se encontrou o cadáver, e a fração diesel do petróleo é uma homenagem macabra, para que vocês entendam isso. Então, para mim, como agrônomo, falar de biochar, tenho que saber a história, porque senão vou repetir o que eles querem. E nós temos autonomia para saber o que nós queremos. É bom biochar? Sim. O biochar pode, não é um jogo. Isso diz Makoto Gawa, de Japão. Isso diz, você vai encontrar carvão vegetal em las chinampas, você vai encontrar carvão vegetal em qualquer cultivo onde há roça, tumba, queima. Se nós temos a noção disso, podemos começar a entender por que estou sendo tão direto em minha agressividade. Por quê? Híbridos, semijas, raças, variedades, fazem parte de um complexo que foi criado. E esse complexo continua criando. E continua criando coisas, criando patentes, criando situações. E essas situações impõem. Primeira Guerra Mundial, onde o carvão e o petróleo vão disputar espaço e território, e isso é a grande guerra dos europeus. Não havia petróleo como hoje. Não havia buques petroleiros. E a Europa não tem petróleo, pero é dueña do petróleo. E vocês veem aqui algumas coisas que vamos passar para a agricultura. O explosivo nitrogenado se transforma em fertilizante, o plaguicida deixa de ser gás de guerra e passa a ser plaguicida, e os tratores deixam de ser tratores e passam a ser tanques de guerra ou veículos especiais de combate. O mesmo vai passar, já do outro lado, com as transformações. E isso é importante conhecer e perceber para entender as coisas. Os nazis vão construir a segunda, e isso é a desgraça do mundo. E acá está Adolf Hitler, querendo, por não ter petróleo, a soja como combustível para seus soldados, como comida, e também para seus tanques, como combustível diesel. Ele está aí, com as mãos na cintura. Já está Lalo Bekzeler, um dos grandes geneticistas da soja, e todas as plantações em Romania, em Hungria, em Bulgária, porque a Alemanha não tem espaço para agricultura. É importante perceber o que significa isso dentro de um contexto, porque depois da guerra, vamos receber a soja como uma grande commodity, uma grande produtora de carbono para a comida animal. É o grande segmento de proteína do mundo hoje. Então, as propagandas dos nazis sobre soja, esse é Hitler, lá dos Bekzeler, já está Henry Wallace, vice-presidente dos Estados Unidos, já está outro Wallace de Cargill, e vocês, essa situação da soja, vocês a conhecem muito bem, a crise de 1930,
em la crise de 1930, nós tínhamos já na vecindade nossa, na guerra entre Bolívia e Paraguai, onde nunca supieram porque estavam em guerra, porque havia petróleo. Entende? Acá morre um candidato a presidente dos Estados Unidos, assassinado em Estados Unidos, vocês sabem isso. E aí vemos, sobre as cenizas da Segunda Guerra Mundial, o que ocorre com o petróleo, como se transforma o mundo e como vamos ver o biochar se transformar em uma nova riqueza. Vemos as situações, as agriculturas, as realidades, todas as estruturas de investigação criadas, todo o poderio da agricultura moderna, das semijas, tudo isso. Essa é a energia do mundo que agora necessita ter outras fontes. Não é mais petróleo. O petróleo está terminando. E quais serão as fontes? Vocês o conhecem? É um prêmio Nobel, uma grande revolução verde, uma grande transformação no mundo. Esse é o Brasil. A caña de açúcar em Brasil como um combustível do sol. Sin embargo, com dois dueños em todo o país e milhões de pessoas passando uma situação como essa, que são os que não têm que trabalhar, e é possível que vocês não sepam. Em Brasil, pessoas morrem de exaustão porque o pago é por tonelada. E há pessoas que cosecham até 30 toneladas dia com um machete na mão. Como se consegue isso? É sencillo. Um polvito branco que se aspira pela nariz e quando termina o dia, pum, explota. Não são um, dois, três. São centenas. Não se conhece isso. Então, há que se falar do biochar dentro de um plano mais amplo, mais profundo, para entender. Sin embargo, tínhamos um coche de Coopersuca, das cooperativas produtoras de açúcar e álcool, para correr na Fórmula 1, em plena ditadura brasileira. Há que ter um pouco de ousadia e decírselo isso, mesmo passado 20 anos. Por quê? O biochar é excelente para a agricultura, mas não queremos volver ao passado. Temos que ter autonomia e soberania para construir um caminho do biochar, como nas chinampas, como na terra preta de índio, como se fazia para fazer agricultura. Se não, vamos ver essas coisas, ou essas coisas. Isso não é o correto. É necessário ter autonomia. Poucos sabem que todas as bombas V2, ou V2, ou A4 alemã, essas bombas alemãs funcionavam somente com uma coisa, álcool, etanol, nada mais que etanol. E saíam de Alemanha e iam até Londres e assim, coisas absurdas. Terminavam com bairros londrinos. Os tanques soviéticos que entraram em Berlim, todos eles funcionavam com lenha queimada, criando metanol. Todos eixos. Então, é importante saber o que significa isso, declaração de Kyoto, e entender quais são as novas fontes de energia, biomassa, da energia solar e etc. Então, o carbono, o biocarbono, a fibra de carbono, o gás sintético, tudo isso faz parte de um corolário onde o carbono é nada mais que um absorvente. É um absorvente que vai fijar ambiente. Quando pongo ele em el suelo, o que ocorre? Nada mais que tenho uma habitação para os micróbios em esse suelo. Mas nós fomos obrigados a dizer que o suelo era suporte inerte sem vida. E agora estamos ponendo casa para um micróbio que não existia. Não temos que aprender antes a criar o micróbio? A construir a vida para então se construir o lugar dele? É importante entender isso. Porque dentro de um granito de carbono pode existir 500 mil bactérias. A pergunta é: serão ejas de Avantium, Avantium de Shell. Em 1910, Shell começa a produzir HMF, o pré-humus. O pré-humus é feito com biomassa carbonizada para obter aquilo que nossas abuelitas fazem. E vocês conhecem.
Quando a abuelita dizia assim, ela chamaquito, ao chamaquito, venga cá, te acerca comal, queda com a cuchara essa de palo, movendo o açúcar. E você estava sendo, cuidado que isso queima muito. E você estava sendo de caramelo. E quando veia a abuela que estava muito negro, dizia, não, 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 está muito caliente. Ponga mais fora. Tem que quedar castanho clarito para quedar dulce. Quando queda negro, queda amargo. Você estava produzindo furfuraldeído. Furfuraldeído é o caramelo que a abuela ponia em el flan, em el dulce, del pastel. Esse é o que hace Avantium com HMF, hidroximetilfurfural. HMF se polimeriza com catalisadores e se transforma em la botella de Coca-Cola. Al transformar-se na botella de Coca-Cola, qual é a propaganda? Eu sou obrigado a ler isso. Tome Coca-Cola, quede tranquilo, a botella não vai à basura, agora vai se transformar em humus. Qual é a diferença entre o humus de Avantium Shell para o humus do campesino que trabalha em agroecologia? Compreenderam a volta? Compreenderam Tomás Alva Edison? Compreenderam Rockefeller? Compreenderam isso? Se não sabemos isso, repetimos o erro do passado, que não era erro nosso. Temos que saber isso para avançar e dizer, para mim, não, não necessito isso. Sei fazer carvão, posso fazer carvão e fazer ser obrigado a comprar serviço para ser carvão Avantium ou consumir carvão Avantium. Então, não podemos ser reducionistas, temos que entender o todo, de forma holística, de forma integral. Isso é a vida, e a vida é nossa, e nós dominamos essa vida. Fora do petróleo, fora de todo. Isto é o resultado da terra preta indígena em terreno que chove 20 mil milímetros. Vocês não vão crer. Em uma escola de Cebeta brasileira, em 3 anos hicimos terra preta colocando 3 toneladas de carvão por hectare em campo de metagenômica. E o doutor em geologia e doutor em agronomia, especialista em suelos, Carpenedo, me disse: eu jamais imaginei que isso seria possível. E nós rindo, porque a vida é vida. E será sempre vida. Onde há micróbio, há diversidade. Isso se faz. E isso é magnífico. Se queremos saber o que é biochar, o caminho de Xochimilco é bem claro, bem objetivo. Você pode saber agir em Xochimilco. Se quer saber, não pode saber em qualquer origem de lago, acá, na montanha, do centro de México. E isso é fundamental para se entender. Francisco de Orellana, em 1560, dizia que a terra era tão fértil que poderia agir haver milhões de pessoas. Hoje os antropólogos dizem, na Amazônia existia em 1500 mais de 8 milhões de pessoas. Hoje não temos 2 em toda ela. Por quê? Por que não sabemos isso? James Orton, gringo, 1870, dizia, é uma terra tão fértil que nós cremos que é extraterrestre. A eles, do que não podem ser, sempre dizem que é extraterrestre. Quedamos agora descobrindo isso, e descobrir isso significa, hoje os alemães dizem que na era de hierro, estes suelos em la fronteira de Alemanha com Holanda se hacía terra preta. Não poderia Liebig dizer isso em 1842? Não poderia os nazis decidirem isso em 1840? Não sabiam isso? Eu não sou ingênuo e não me gusta ingenuidade. Eu sou malo, eu sou malévolo. Eu tenho que saber como se sabia isso. E não se isso a correlação da vida microbiana com a fertilidade do suelo. Porque deixamos a química e agora estamos na biotecnologia, é por isso? Por essa biotecnologia tem que ter patente e marca? Trademark? Não. É importante entendermos isso. Então, o biochar não se consegue com fogo. O biochar é algo maior. Biochar é cultura. É cultura da natureza. E natureza temos nós.
Todos nós temos muita natureza. E com isso vamos ver. Isso aqui é do Max Planck Institute alemão. Dona Estela. Dona Estela tem terra preta. Terra preta tem Leda de 6.700 a 8.700 anos. Os outros 600, 1.100, 3.000, então 8.700, esta é a realidade. Se sabemos isso, vamos então cultuar isso. Não quero dizer a vocês que vamos pôr fogo, fazer roça, tumba, queima para ter biochar. Jamais isso. De la cascarilla del arroz em Morelos, quanto temos para biochar? Del cisco del café, em Veracruz, ou em Chiapas, ou em Oaxaca, ou allá, em norte, em Jalisco. Quanto temos? Podemos fazer isso? Em que condições temos que carbonizar? Quais são os carbonizadores? Podemos fazer carbonizador nativo? Essa é a agroecologia em plano de produção de energia para se fazer biochar. Vou passar alguns, porque alguns... Esse aqui é importante, porque eu, quando trabalho com tecnologia de punta, sempre busco os ancestrais para perguntar a eles como se fazia e o que se fazia. E esse é o fundamental. Vou passar alguns que são mais estratégicos para entender esse biochar. Vocês veem que, para ganhar tempo, os desastres, o petróleo como arma, o petróleo como problema. Então, vamos começar a entender o que significa todas as estruturas e entender um biochar dentro de um contexto. Ah, que lindo, que fantástico! Se você, Sebastião, grande investidor internacional, tiver dinheiro para investir, não ponga petróleo. Necessitaria pouquita lana. E o petróleo não dá, refinaria não. Em biodiesel tendrás um lucro um pouquinho melhor. Melhor aún em etanol de maíz. O grande segredo é combustíveis líquidos, de gás. Gás líquido, metano líquido, a hora dos gringos. Eles dizem que fracking é bom. Nós sabemos o que significa fracking para as comunidades indígenas. Eu estive agora com a Azteca Potosina. Entende? A reclamação já é grande. Pero o grande negócio do mundo é biomassa para produzir líquido. E qual é o subproduto? Biochar. Então, eu tenho que fazer a leitura. Eu fui à universidade para isso. Eu fiz os estudos para ler antes. E já são inversões de 160 mil milhões de dólares. Isso é negócio que atrai gente como os que passei antes os nomes, como Rockefeller, etc, etc, Bill Gates ou Carlos Slim. São esses. Então, nós temos que estudar isso com antecedência e dizer como enfrentar isso. Como enfrentar isso, onde todo que sai do sol tem patentes. Tem patentes e tem serviço e tem situações. É fundamental entender isso, porque senão nós vamos ter que compreender estas situações. O melhor documento, vou deixar para vocês, são três documentos sobre biochar que há hoje. O australiano britânico é muito bom. O da União Europeia é interessante. O norte-americano se pode dizer que é quase perfeito. Nós, quando dizemos assim, falamos com sarcasmo, porque é muito difícil esquartejar, dissecar, cortar em pedaços. Disseccionar, graças, é muito difícil disseccionar ele, porque você vê que é perfeito, até os gráficos são perfeitos. Então, isso é extraído de agir, isso é extraído de eles. Eles fazem coisas gigantescas sobre o que significa. E aqui, essas são tablas, são figuras de inversões para se obter resultados. Que não são inversões tecnológicas, são inversões financeiras para se ter respostas e com gráficos extremamente complexos, com palavras de finanças. E nós, então, temos já em Brasil a ocupação de terreno para isso.
E luego vamos ter a soja entrando em el biochar. E as empresas são essas. As cosechas, os laboratórios, os mercados, as situações, das diferentes espécies de palmas, algumas vocês têm acá, essa de abaixo vocês têm, entende? Não sei o nome acá, essa de arriba vocês também têm, da palma africana, a famosa palma africana, que hoje domina. E por que domina? Porque ela é totalmente mecanizada. E ao ser mecanizada, ocupa todas as terras planas em el mundo. As últimas estão em el norte de Colômbia, as últimas terras planas que estão sendo ocupadas. Há um preço já raríssimo. E a quem pertence? Uma empresa em el mundo. A higuerilla, na mesma situação. El aceite, el pinho de leite, e nas zonas áridas, os transportes, a logística, os rendimentos, todo isso é biochar. As refinerias, esse é biodiesel brasileiro. A quantidade é tão grande de glicerina, mas tão grande de glicerina que nós não sabemos o que fazer com ela. E quem queda? Logo vamos ver a carbonização da glicerina para a obtenção de processos. Então, se entendemos isso, podemos perceber o que significa todo um mecanismo de tecnologia sobre o biochar como catalisador. O solo, então, se passa a ter um dueño. Se perdemos a semente no passado e perdemos a semente perdendo alimentos, podemos perceber o que significa. O que dizia Vavilov, o que dizia George Washington Carver, o que dizia outros científicos como Lavoisier, sobre Mendel. Na questão, o que passa com o biochar? Quando utilizamos biochar em um suelo, vamos ter uma resposta. A resposta microbiana. A Ventium de Shell é solamente um exemplo. Se vocês agarrarem o documento americano, disse assim: Grupo de Chicago, não tem nada a ver com a Bolsa de Chicago. O Grupo de Chicago é uma união entre Estados Unidos e Brasil para a produção de carbono para combatir o efeito invernadero através de inversões, onde o agronegócio brasileiro recebe uma parcela de dinheiro. E com essa parcela de dinheiro aplicada em agronegócios, se baixa os custos de produção de las commodities para que eles tenham, então, o grupo Chicago, Estados Unidos, Brasil, uma joint venture e inversão para favorecer o clima. A quem beneficia isso? E a pergunta é: a la reforma agrária brasileira? Não. A la sociedade brasileira produtora de alimentos? Não. Necessitamos conhecer em detalhe o documento, tem 105 páginas. Está em castelhano já traduzido, mal traduzido, mas traduzido, para que se tenha acesso a esses elementos. Então, se já vocês veem que o solo tem um sejo, tem um dueño. Biochar significa isso? Não podemos deixar que ocorra assim. Porque se o solo passa a ter um dueño, nós não poderemos fazer aquele que o sol nasce para todos. Porque se querem privatizar a água e o sol nascendo para todos, onde queda aquele sentido de terra e libertar? Sabemos onde estamos. Como queda o campesino para produzir energia, para ser fertilidade por meio de seus micróbios nativos, em sua milpa, em sua parcela? Queda mais difícil? Podemos fazê-lo sem a dificuldade. Para isso estudamos agroecologia. Construímos el mañana. Construímos el mañana sabendo qual foi o passado. Essa é a realidade. Podemos cambiar el clima, sim, para melhor.
para ignorar a realidade presente e dizer a nossos ancestros: corrigimos os erros. E isso é lindo, isso é o fantástico. Trabalhar com a vida é todo, e vocês sabem isso. Olvidar que outro de los bancos. Olvidar a vergonha brasileira. Construir algo onde o ser humano seja sujeito. Por isso, biochar é algo que temos que estudar. Eles querem em Europa madeiras duras, biochar de madeira duras. E os ricos em taninos, o micróbio tem mais comida. E ao ter mais comida, ele é mais produtivo. A pergunta do brasileiro malévolo: eles querem biochar de madeiras da Amazônia. E seguro querem que eu plante eucalipto para crescer rápido, para ser biochar para minha economia. Esse jogo é esse? Quem vai ter o poder de mandar queimar a e maior riqueza microbiana? Estão compreendendo? É importante de ser cínico, ser sarcástico e dizer as coisas assim. Porque nós lemos os documentos deles. Vivimos já um bom tempo para entender isso. Já estou terminando. Expulsar campesinos, obrigar todos a comer alimentos industrializados, de 5 cultivos de 4 empresas. Isso é o que está ocorrendo em Brasil, nos últimos, agora. As mulheres campesinas brasileiras denunciaram um dos principais doenhos de biochar em Europa, e agitar as equações que eles têm em seus documentos. Já está o governador de Rio Grande do Sul perante um almácigo de eucalipto. Quando nós temos uma pampa de pastos, de zacates, na terra fertilíssima, onde se saca muitíssimo leite nos ejidatários da reforma agrária, onde há 44 mil hectares de arroz, e se nós calculamos 44 mil hectares de arroz a 10 toneladas cada hectare, nós temos uma quantidade gigantesca de biochar para todos os ejidatários brasileiros colocarem de 500 a 3 mil quilos de biochar por hectare. Porque não se coloca todos os anos. Basta colocar uma vez para ter efeito durante mais de 3 decenas de anos. Compreendem isso? Eles querem que hagamos biomassa de celulose e vai sobrar um resíduo. E esse é o caminho. Eu creio que vocês têm elementos para nós fazermos um debate, intercambiarmos fraternalmente, com alegria, sem ódio, dizendo: mire, esses que venham, nós sabemos. Não estamos dormindo, estamos despertos. Este é um mundo distinto, um mundo onde nós temos mecanismos para enfrentar. Enfrentar uma realidade entre o meio ambiente e a economia. Porque senão nós vamos ter novamente uma revolução verde 4.0 com biochar. E essa revolução verde com biochar tem essas equações. Esse documento gringo que eu disse que é quase perfeito. Impossível de se quitar ele. Rápida, intermediária, lenta, gaseificação. Tudo está em el documento. As datas são 2007. Já passaram-se 12 anos. As estruturas, dos projetos que eles desenvolvem, tudo isso está em el documento. E nós temos que ler isso muito bem e dizer: não me conviene, vou ser distinto e vou ganhar dejos. É isso que fazemos. Correto? Eu creio que trago elementos para vocês para determinar todas soluções. Não me espantou quando Trump saiu do acordo de Paris. A mim não me espantou. Eu imaginava que ele tinha alguma coisa em la manga, como sempre. E quem pode solucionar isso? Busquem conhecer o programa de ciência em produção de biochar em el mundo, não em Estados Unidos. Eu creio que podemos quedar por acá e dizer:
Essa é a estrutura do biochar, quando você põe em ultramicroscópio e vê isso. São os documentos deles e algumas cifras são para remarcar o interesse. Todas elas remarcam o interesse, correto? Quedo à disposição de vocês para as perguntas pertinentes. Graças. Trae el micrófono y queda abierto para las preguntas. Sí, maestro. Buenos días, gracias por la presentación. Creo que este tema, este tipo de temas que son de interés internacional, es importante en este tipo de universidades en donde además está la especialización de agricultura. Yo quedé con muchas dudas porque creo que hubo apartes que se brincaron en la exposición y no quedé muy claro en algunos sentidos. Yo aquí estuve tratando de garabatear algunas preguntas, a ver si puedo resumirlas y a ver qué reacción hay con respecto a esto. Primero, a mí no me quedó muy claro cuál es el proceso, porque aparecería que en forma natural es como se debe de hacer y explotar. Creo que tiene que ver una inducción a través de la pirólisis, que es un procedimiento en donde artificialmente se provoca el biochar. Y se dice que se, rápidamente, yo no vi tampoco, no pude leer por la rapidez en que se pasó, se enfoca principalmente a aquello que sobra. Por ejemplo, el aserrín, grano, que tiene funciones diferentes. A mí creo que no quedó claro y no sé, es útil para la agricultura. Yo pondría un símbolo de interrogación de biomasa que se va a utilizar, tiene efectos diferentes en cuanto al producto que se tiene y se tendría que hacer mucha investigación en con relación a cómo afecta al suelo en cuanto a sus propiedades y su estructura, cómo interacciona con los microorganismos de flora y fauna, porque no es que necesariamente es en automático. Tendríamos que ver la interacción, porque en la agricultura se ve con cualquier cultivo elemental en cuanto a lo que es distribución, que se tendrían que haber planteado principalmente para promover la discusión de los jóvenes que aquí, los profesores de producción agrícola, que vamos a utilizar como biomasa. ¿Cómo afecta eso al producto final? Tiene que verse de forma diferente. Los contenidos y la capacidad de intercambio catiónico, por ejemplo, en el suelo. O sea, creo que hay muchas preguntas que se tendrían que hacer, dependiendo de quién, dónde se quiere utilizar. Y ya, esto digamos mi comentario, mi pregunta en concreto sería, ¿qué experiencias se tienen con un problema que tenemos en elección? Y el otro es que también tenemos un problema en las grandes ciudades, y para hablar de México, y en cualquier pequeña población, ¿cómo se puede obtener? O sea, ¿qué uso tiene este tipo de productos para lo que sería la basura doméstica? Gracias. Relato, maestro. Gracias, gracias por su pregunta. Es bien interesante todo el abordaje y la forma como fue tratado con la prisa. Cuando tenemos un tema como carbón vegetal y tenemos una historia, en esta historia pasada tenemos que saber todas las etapas de nuestro conocimiento en ella para se saber como aprovechar culturalmente este conhecimento para transformar ele em uma tecnologia. Se começamos a tomar o biochar como uma tecnologia que tem que ter certos parâmetros e certos critérios para sua produção, jamais alcançaremos o biochar. É mais fácil repetir o que é feito. É mais fácil comprar ou consumir. E esses são os mecanismos de publicidade que existem no mercado para evitar que você domine um conhecimento. Se eu tenho queimando uma eficiência 10% de eficiência, eu posso alcançar 20, 30, 40 em pouco tempo, não posso? Eu posso alcançar com cascarilha de arroz um grado de carbonização, onde se carbonizo 70, 80, 90, pode determinar em la universidade todos os ensaios que necessito e fazer frente àquele.
pero necesito primariamente, prioritariamente, uma postura e uma posição sobre o biochar. Esse é o sentido. Se não, vou a consumir eles. Por isso que isso é período histórico de caminho para demonstrar, se temos um conhecimento e podemos fazer, vamos fazê-lo para ser. Se é de canha de açúcar, bagaço de canha de açúcar, se é de lenha, se é de sargaço, vou ter que carbonizar esse sargaço em pequena escala e ver qual é a condição mais eficaz e eficiente. Por quê? É uma matéria-prima que vem, agora está chegando, por umas questões climáticas, etc., etc., e que pode variar. Mas não necessito saber isso. Se vou comprar isso, pero quem vende vai dizer, não, compre de mil, acá tem, avante. Mas mais barato, você vai perder seu tempo em fazer isso? E isso é o principal para nós. É fundamental que nós sepamos fazer isso. E quantas mais pessoas tengamos fazendo isso, mais fácil. Tenho carbão em las calcárias das produtoras de caleiras. Las caleiras? Tenho. Qual é a sua qualidade? Como posso regular a queima e a carbonização obtenendo a cal e obtenendo o biochar? É uma resposta. E é uma resposta que a ciência necessita, que o empresário também necessita. Tenho uma termoelétrica, temos 9 termoelétricas que funcionam com cascarilha de arroz. Qual é o tempo do fluxo de cascarilha de arroz para ter o máximo de eletricidade em uma termoelétrica e eu tenho o biochar? Se tenho os dois, ganhei em duas pontas. Ganhei agricultura e ganhei energia. Se não tenho, pero quem vende biochar já fora vai querer que eu haja isso? Não, não vai querer. Me vai inibir. E tem mecanismo, e tem poder. Então, eu necessito saber isso. Por isso que o acento que di foi para perceber o passado. E se percebemos, temos uma política de investigação. Porque se tomamos os índices de Fourier para determinados valores, quedamos aqui e repetimos o que eles querem. Se não, não adianta nada ser. Não sei se vocês estão compreendendo o que quero dizer. Por isso que vou a queimar. Eles me traem a plaguicida. Eu sei que quando eu pongo fogo em qualquer coisa que tenha plaguicida, eu sei, minha especialidade, eu sei que se formam substâncias tóxicas. Em agroecologia não há essas substâncias tóxicas. Estão banidas, estão eliminadas. Porque se vou a produzir, eles mesmos vão dizer, não, você não pode queimar isso, porque tem resíduo em este rastrojo, você não vai queimar isso. Você pode fazer na composta, mas queimar não. E nós só dissemos, não, peraí, a mim me interessa competir com você. E são posições políticas dentro de ciência, dentro de tecnologia. Compreendem isso? Então, eu tenho que ter toda uma articulação macro para chegar ao biochar. O biochar é um mero instrumento que está, nos últimos 20 anos, à disposição. Mas eu tenho que acumular todo o conhecimento de todos os que estão tendo carbono para ver que tipo de carbono temos. Podemos melhorar? Como vamos melhorar? Em que sentido vamos melhorar? Quais são os mecanismos? Porque eles podem querer vender biochar. Eu digo sempre, nós podemos querer vender biochar como matéria-prima para microbiolizar com micro-organismos nativos. São coisas distintas. E isso para nós está bem. Graças por sua pergunta. Sim. Alguma outra pergunta? Mestre Felipe? Sí, maestro, es una pregunta técnica sobre la experiencia en relación al tamaño de la partícula. Que... La partícula es muy importante, el tamaño de ella, porque entramos en la química coloidal y usted sabe que en la química coloidal el tamaño de partícula es fundamental. Sin embargo, también en la riqueza de los productos craqueados, ou carbonizados, permite saber uma madeira
vai tomar acá uma madeira mexicana, um ensino rico em taninos. Quando você craqueia e quer determinadas quinonas, determinados catecoles, isso para o micróbio lhe dá um vigor extra em la multiplicação, e isso é importante. É distinto a queimar um bambu ou na guadua asiática, que não tem essas riquezas. Por isso é importante nós termos, não que eu queira queimar nada de bosque, hein? Mas é importante termos isto, porque você sabe que se eu controlo a temperatura, eu controlo também as condições de craquear. E controlo a riqueza de substâncias que vão estar em el carbono. Puedo combinar com o tamanho de partícula e puedo fazer todo. Por quê? Porque vou necessitar ciência. Esta ciência é fundamental para fazer isso. O principal é construir isso. E isso não é difícil. Há astrofísico, há físicos, há biólogos, há engenheiros, há florestais, os florestais são bons em isso. Todo isso se parte, e quando eu pus o pantajaço, é um pantajaço de 100 anos, dizendo, mire, é algo que pertence a todos. Não, é, não pertence a Vantium de Shell ou a meia docena de empresas como estão aqui, correto? Graças por sua pergunta. Sim. Alguma outra pergunta? Eu tenho. La maestra Laura. Gracias, maestro, por sus conocimientos. Me surge una confusión porque en varias de las literaturas que hemos leído pareciera que el biochar es, se ve como una opción en este marco internacional, pero no combinado con los microorganismos. Entonces, que nos explicara un poco eso, porque nosotros acá desde la agroecología pues estamos mezclando, ¿no? Ya lo hacíamos con el maestro Gume, que metemos el carbón, le ponemos microorganismos de montaña, le ponemos quedando en el campo. Pero así nos está viendo en el contexto internacional. Entonces, que nos ayudara a entender eso. Gracias, gracias. Doutora, doutora Tovar, graças. É importante, sempre que você vê algo, já se disse buscar a quinta pata do gato. Aí que a quinta pata do gato. É óbvio que trair a matéria, e um para depois, um arrastrar o outro. Nós, para evitarmos que ele chegue, como mercadotecnia, temos que dizer, mire, já em Brasil usamos uma expressão de uma política governamental onde os pobres brasileiros tinham um crédito para ser sua casa. E nós transferimos isso para os micróbios. O programa tem o nome de Mi Casa, Mi Vida. Mi Casa, Mi Vida. Em português, suena muito lindo. Minha casa, minha vida. Entende? Então, o Mi Casa, Mi Vida do micróbio é eu saber com autonomia o que é o biochar para que meu micróbio tenha espaço aqui dentro. Porque senão eu vou ter um micróbio de tanga brasileira ou de suecos holandeses ou de habano cubano dentro de meu biochar ou do biochar que me vendem. É distinta e temos que pensar em construir uma alternativa que não passa por aquilo que foi pensado com 30 anos de antecedência, sendo oferecida. São três fábricas de modelos alemães, holandeses, são fábricas de modelo italiano. Mas qual é o futuro? Não é a tecnologia que me interessa. Me interessa, sim, o biochar para fazer algo dentro do contexto de minha sociedade. Não sei se consegue capturar. Por isso, eu digo, há que fazer a subversão e poner Mi Casa, Mi Vida dos micróbios junto e queimar as etapas. Queimar etapas para conseguir fazer par e passo e dizer, mire, você está fazendo isso? O meu já tem isso. O que te parece? E se ele perguntar, e qual foi o índice de Fourier que tu tuve em esta carbonização? Você disse assim, momento, vou perguntar aos micróbios qual é a eficiência deles.
porque eles me vão dar a eficiência do processo, porque se não me dá a eficiência do processo, o índice para mim não é importante, pode ser importante personalmente, agora, como eficiência biológica, é ele que me lo disse, correto? Graças por sua pergunta. Não sei se tenham alguma outra pergunta. Sim, Felipe. Mas a nivel gastrointestinal, hacen este procedimiento. Hay una técnica que se llama té de brasas, que ponen un pedazo de carbón o una brasa de madera y la meten en el agua. Ahí suelta el carbón, ese se lo toman y eso restablece la flora intestinal. Y haciendo la analogía, donde el lago del planeta es el suelo, porque ahí están los microorganismos, pues me parecía interesante. Entonces, simplemente sí, le quería comentar esto. Gracias. Yo cuando era chiquito, yo fui criado, mi papá murió muy temprano, y yo era muy, muy rebelde en función de la pérdida de papá, ¿no? Murió cuando yo tenía 2 años. Entonces, a mí me encanta subir en árboles. Yo hasta hoy subo en árboles como si fuera un mono. Y yo cuando caía, la caída es muy seria, porque 6 metros, 8 metros, Y la abuela venía con un vaso grande, ponía y yo tomaba para reponer del susto y del golpe. Que, y repone, porque tiene una carga de sales minerales allí, con todo, y me reponía. Entonces, no había aún en aquella época tanto azúcar para se tomar. Y la reposición no era con azúcar, era con brasa y agua. ¿Entiendes? Es importante tener ese conocimiento hoy, porque a veces estamos en un lugar donde no hay el azúcar, el biochar tradicional de los otros. Hay un tizón es una brasa quemando, y podemos tomar una actitud y solucionar un problema para un niño que cayó del árbol de forma bien objetiva y directa. Eso para nosotros es fundamental. Usar la cultura, usted usó la cultura, usar la cultura para atraer hacia el hoy y hacia el mañana esta cultura transformada en tecnología. Ese es el gran secreto de la agroecología entre nosotros. Hoy a la mañana me preguntaron cuáles eran los parámetros de la agroecología. Yo dije, en un país que tiene 8000 años, la agroecología no viene de afuera. Sería una ofensa decir que ella viene de afuera. Ella está entre ustedes a más de 8000 años. Rescatar eso es tener todas las tecnologías para avanzar hacia un futuro. Lo que está afuera puede ser muy bueno, excelente. Hay que pasar en un filtro y percibir lo que es bueno, lo que es malo, quanto que é bueno, quanto que é malo. Por isso vocês viram, o artigo se chama Biochar. Para quê e para quem? Como e quando? Por quê? É isso que, por isso me agradeço que sua pergunta e sua reflexão. Bem, creo que não há mais perguntas. Bueno, les agradecemos a presença de todos vocês e le damos um forte aplauso ao Dr. Sebastião Piñera.